A vida, a vida é uma dádiva, uma celebração. E há quem celebre a vida brindando. Afinal, uma dose ela costuma nos deixar mais alegre, expansiva, sociável, mais leve. Uma dose, ela afrouxa as travas, as inseguranças, a timidez e cria a ilusão de que, por algumas horas, tudo está exatamente onde deveria estar. Talvez seja por isso que o álcool ele ocupe um espaço tão confortável na nossa sociedade, na nossa cultura. Brindamos quando nascemos, quando nos formamos, quando casamos, quando conquistamos algo, quando sofremos, quando terminamos, quando perdemos, ou quando simplesmente queremos esquecer algo. Porque, convenhamos, o álcool é uma fuga extremamente elegante, uma anestesia socialmente aceita. Ninguém estranha quando alguém diz que precisa de uma cerveja depois de um dia exaustivo, ou quem sabe uma dose de vinho para diminuir, aliviar o estresse. Simplesmente continuamos brindando, nos anestesiando, enquanto silenciosamente adiamos os encontros mais importantes, com aqueles sentimentos reprimidos, com a ansiedade que insiste em pedir atenção, com a solidão que tentamos preencher a todo custo do lado de fora. Simplesmente empurramos os incômodos para debaixo do tapete, camuflando os sentimentos, mas o ponto é que sentimentos não evaporam, incômodos não desaparecem do nada. Eles esperam. Esperam a música parar de tocar, a festa terminar, o copo esvaziar. E, inevitavelmente, ele volta a bater a porta. E nesse longo processo entre recaídas em velhos hábitos, idas e vindas, é que eu comecei a perceber o que estava por trás da tão adiada tomada de decisão. Não era apenas sobre o sabor, sobre a euforia ou os efeitos da bebida. Era sobre o que eu precisaria e estaria disposta a deixar para trás, a perder. Porque toda escolha, ela cobra um preço. E quase sempre, o preço não é abrir mão daquilo que fazemos, mas da versão de nós que precisará ficar para trás. E não era apenas sobre recusar um copo, era sobre deixar de ocupar alguns espaços da mesma forma, de compartilhar determinadas farras na mesma frequência, intensidade, de descobrir se a conversa continuará interessante quando ninguém está alterado, se a festa continuará divertida quando apenas a lucidez permanecer, se a companhia continuará fazendo sentido quando não existir uma garrafa no centro da mesa. E isso assusta, porque toda a renúncia carrega um pequeno luto. E ainda que as despedidas elas sejam necessárias, elas doem. E cá entre nós, ficar de cara limpa também exige muito, porque exige sustentar o próprio silêncio, atravessar o caos interno, sem anestesia. Exige sentir o desconforto sem procurar uma fuga imediata, escapismo. E talvez isso seja o motivo de tantas pessoas ter dificuldade em tomar uma decisão. Não necessariamente elas se mantenham nesse ciclo porque amem, mas porque temem descobrir o que sobra quando o álcool sai de cena. Porque quando a anestesia acaba, somos convidados a encontrar quem realmente está por trás dos brindes, das risadas altas e da euforia passageira. E perceber que a verdadeira liberdade, ela não está em poder beber quando quiser. A verdadeira liberdade
está em não precisar beber para relaxar, para pertencer, para celebrar, ou quem sabe, para suportar a própria companhia. Porque no fim das contas, a maior sobriedade não é a ausência do álcool, é a presença de si mesma.